Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Tudo certo, TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, pra trazer um vídeo interessante, mano. Um script que saiu aí e tá muito engraçado, mano. E o negócio é o seguinte: hoje a gente vai tentar fazer uma corrida, mano, carregando alguém nas costas. Igual aquelas corridas de escola, aquelas coisas bem antigas mesmo, beleza? Então, galera, já deixa aquele likezão pesado, se inscreva aqui no canal se não for inscrito e compartilhe, mano. Compartilhe pra todos que você conhece aí, pra todos que você acha que ainda não conhece o canal aqui, beleza? Pra gente bater os 2 milhões. O negócio é o seguinte, mano, tá eu, o Maureka, o Ted, o Gelax e o Lucão Gameplay aqui pra fazer esse vídeo aí, beleza? Então aguardem que você se prepare pra rir, na verdade. Bom, galera, tamo aqui já. Eu vou estar com o Gordão aqui, Galetovski, beleza? O Maureka tá com o Bombadão aqui. Vamos fazer o teste nós dois primeiro, Maureka. Coloca dois Gordão aí, coloca dois Gordão aí, ó. Vocês dois aqui, ó, pode ser esses dois aqui. Coloca dois Gordão aí que o Gordão e o Fortão vai sair correndo aqui, mano. Vamos ver qual que corre mais aqui. Qual que vai chegar. Quer ver? Ô, Lax. Oi. Quem é aquele ali? Quem é o que sobrou? Quem é o que sobrou? Aqui é eu e o Ted. Tá, aquele de terno ali. Fica lá na frente ali, mano. Até na metade. Tô ali, eu, mano. Pô. Vai indo. Pra correr, TJ? Pra onde? Não, só ele lá. Vai indo, Lucão. Chegando. Vai na F2. Chegando ali no meio, mais ou menos. Ali, tá bom aí. A corrida vai ser até lá nele, beleza? Beleza. Eu vou subir. Calma alguém. Aí. Vocês dois subir. Aí, coloca os galetão aí, mano. Pedi pra colocar os galetão. Calma aí, pô. Travou aqui. Meu Deus do céu. 3, 2, 1. Bom, já tamo aqui já, logo de bicho, mano. Calma aí, deixa eu tirar esse negócio aqui, mano. Pera aí, rapidinho. Essa bosta. Pig o que é o nome? Pig. Back. Pig, só botar a setinha pra cima, Maureka. É, setinha pra cima já escreve, tá ligado? Você coloca a setinha pra cima, já escreve de vez já, mano. Aí, coloca a setinha pra cima, entra de novo. Aí, beleza, já tamo aqui, mano, na correria braba. O Fortão, coloque nas votações aqui. Qual que você acha que chega lá no final primeiro? O Fortão Bombadão Fedorento ou o Gordinho Fedorento aqui, mano? Vamos ver. Já tamo na linha aqui já. Na hora que quer ver, ô, Ted Snow. Bombadão Fedorento. Joga um flare pra cima aí, na hora que o flare cair no chão a gente vai sair correndo, beleza? Joga um flare pra cima aí. Joga bem pra cima mesmo, tipo, pegar um flare aqui. Na cabeça mesmo. Você cair, é quando cai o flare. Tá apontando pro alto isso aí? Não tô vendo seu boneco, você mexendo. Não, pra mim. Quer puxar a arma, pô. Tirei! Foi. Nossa, velho, foi muito alto esse... Na hora que cair, Maureka, nós vamos sair correndo, quem chegar lá primeiro ganha. Vamos ver as votações da galera aí, ó. Partiu o Ferói, mano, partiu o Ferói, Gordinho. Corre, Gordinho. Vai. Corre, Gordinho, caramba, Gordinho. Vai. Chegou, o Gordinho chegou por último, mano. Nossa, quem votou no Bombadão, quem votou no Bombadão já sabe, ganhou, mano. Agora vai ser diferente, agora vai ser diferente. Agora a gente vai ter que carregar os magrelinhos, beleza? Pra ver se faz a diferença. Depois os magrelinhos carregam os gordão. Pode crer? Agora, vamos ver o que vai dar. Chega mais aqui, ó. Aqui no finalzinho aqui, ó. Cola aí. Coloca o magrelinho aí. Sobrei. Beleza, agora sobrei, os gordinhos, agora é dois gordinhos carregando os magrelinhos, beleza? Vamos ver se vai fazer a diferença, que eu acho que os dois têm o mesmo peso. Mas vamos lá. Tá com o flare aí, o Ted Snow, tá com o flare aí pra gente sair correndo, mano. Pode tacar, pode sapecar a ponta aí. Vamos ver. Quem vocês apostam, mano? No X tudo ali ou no X bacon aqui? Coloca aqui nos comentários. Vambora, hein? Vai, caramba! Ai, minha linda! Nossa, ixi! Rapaz, o X tudo corre pra caramba, doido! É isso aí! Vai, tá ficando doido! Vai, X-Bake! O X-Bake ganhou agora ou foi o X tudo?
O XB ganhou, agora vai ser ao contrário, galera. Agora vai ser ao contrário, beleza? Eu vou colocar um cara bem magrelo, bem enregaçado mesmo, bem carniça mesmo, entendeu? Pra carregar os gordão, mano. Coloca um gordão aí, Lucão. Coloca um gordão bem, tipo, pesado mesmo. Bichinho bem pesado, tá ligado? Quem é esse magrelinho correndo sozinho aí, pô? Sou eu. Tem ninguém, né, nas costas dele? Que loucura, velho, que loucura. Moreco tá aí? Moreco tá não, tá invisível pra mim. Ele sumiu, do nada, da minha escola sumiu. Tava botando aqui um velho aqui. Deixa eu escolher um magricelo aqui, calma aí. Beleza, galera, voltamos. Chega aqui, Moreco, só pra mostrar o naipe do artista. Olha isso aqui. Dois magricelos. O estilo do carinha, rapaz. Só a capa do Batman, mano. Aqui, ó, os dois só a capa da gaita, beleza? Tá aqui. E agora a gente vai carregar os gordinhos, beleza? Vamos ver qual magrelo aqui que ganha. Você acha que é o magrelo ali de chapéu ou o magrelo... Sem chapéu aqui. Eu tô com o magrelo sem chapéu. Chega aqui, Lucão. Chega aqui rapidão. Eu vou pegar o galetinho aqui. Pera aí, rapidão. Vou pegar aqui. Chega aqui. Beleza. Já tô com... já tô com chapaqueira aqui já. Eita, desgrama. A coluna envergando. Eita, desgrama. A coluna chega a envergar, mano. É isso aí. Vamos ficar atrás da linhazinha aqui, ó. Vamos ficar atrás da linhazinha aqui pra dar essa fortalecida, beleza? Fica aqui. Beleza pura. Deixa eu chegar um pouquinho mais perto de tu aí. Aê. Ted Snow. Pode sapecar o flare pro alto aí, mano. Aí, ó. O flare já foi pro alto. Agora vai, hein? Já foi um monte de flare. Soltou um monte. Não, quando caiu o primeiro. Quando caiu o primeiro, mano. Beleza. Foi. Ai, desgrama, corre! Nossa, ele deu um boost, velho. Que isso, velho? Eita, caramba, que é isso? Aperta 9. Ah, não. Vai. Aquele magrelo ali conseguiu, velho. O magrelo ali conseguiu. Será que, tipo, um magrelo consegue colocar, tipo, todo mundo, então, nas costas, mano? Vamos tentar fazer o seguinte, mano. Faz o seguinte. Ô. Desce daí. Deixa eu tirar o loucão. Chega aí, Ted Snow. Você vai pegando. Você pega ali, pega o outro ali, o outro pega lá. Coloca todo mundo gordão. Ok. Que eu vou ficar com esse magricelo aqui pra ver se ele consegue levar todo mundo. Mais gordo que esse aqui, já? Pode deixar esse aí. Esse aí tá gordinho também. É praga. Olha lá, o outro lá, ó. Vai lá. Vocês me pegam? Como é que é? Irmãos, pega a gente. Um vai pegando cada um de cada vez, tá ligado? Ah, agora pega aqui, um. Eu vou pegar aqui então, peraí. Beleza, agora o Lucão pega. O Ted pega. Beleza, agora eu vou pegar, mano. Ih, eita, caraca, velho. Deixa eu ver aqui. Como é que esse cara vai agarrar todo? Eita, caramba. Nossa, olha senhora. Isso, velho. Vai cair. Cuidado. Aí, ó. Aí o gordinho. Eita, caramba. Vai acabar caindo, mano. Ai. Deixa eu spawnar um negocinho aqui, ó. É o Lucão. Segura aí, Lucão. Deixa eu spawnar um negocinho aqui pra ele, mano. Pra ele... Tá ligado, né? Você tá ligado como é que funciona, né? Aqui, ó. Spawn veículos. Aí, ó. Ah, não. Aí é demais, compadre. Haja suspensão pra essa bike aí, velho. É isso aí. Aí, ó. Tive uma ideia melhor. Vamos dar um grau. Aí, ó. Aí, ó. Olha o verbo dando grau com geral em cima. Calma aí, deixa eu dar uma... Eita, alguém... Eita, caramba. Tem uma confusão, isso nasce na porta do velho. Esse time aí acabou... Eita, caralho, caiu de cara todo mundo. Beleza, então. Rapaziada, na moral, esse foi o vídeo. Espero que todos vocês tenham gostado. Deixa aquele like, beleza? Compartilha aí pra todo mundo pra dar aquela fortalecida. E é nóis, galera. O canal da galera que participou vai estar na descrição. Passem lá e se inscreva também, beleza? Tamo junto, velho. É nóis e até a próxima.